Guilherme hoje. Guilherme! Guilherme! Parabéns! Galera, o quarto colocado. Pegou uma pescada. 58. Tamanho 58 centímetros. Nosso amigo, Jefferson Rebe! Qual cidade, irmão? Itamaraju, Bahia. Aê, Bahia, galera, não. Parabéns, pai. O terceiro colocado pegou também uma pescada de 60,2 centímetros. E o terceiro colocado foi Marcos José. Agradecimento, os agradecimentos, a gente vai ter que ser dentro, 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 a gente vai
primeiro lugar, que vocês merecem entregar esse troféu, Sérgio, tá, Sérgio, Alex, Diego, comigo, Brian, todo mundo aí que tá de camisa verde, por favor, todo mundo que tá de camisa verde aí, bora galera, bora, bora, todo mundo aí, ó, bora, Cris, Marcos, Turinho, Marcão, bora, bora, não foge não. Todo mundo quer camisa verde aí. Para, Júnior, para, Júnior. O Márcio tirou a camisa verde dele. Bora, Léo. Só ficar rindo na busca que não pode sair dentro do caixa. Galera, eu queria, ó. Nós estamos há quase quatro meses trabalhando para esse evento. Pensa aí a intensidade que foi fazer um evento desse, pensando totalmente em vocês. Isso tudo, primeiramente, em nome do Senhor Jesus Cristo, né? Nos deu força, saúde. E segundo, essa galera aqui que se uniu, trabalhou demais. Eu queria que vocês dessem um salve de palmas. Antes de mais nada, Ivan, presta atenção. O que é a pessoa ser humilde? Lembra que eu falei do seu lado lá? Eu e Ivan, a gente já pesca já há um bom tempo. Eu fico emocionado de ser amigo desse cara. Cara, eu fiz uma brincadeira, quem tava lá viu. Eu fingi, faltando 5 minutos para acabar, que eu bati um peixe bruto. Foi mentira? Cara, eu fingi que o peixe agarrou lá embaixo. Ivan vem com toda a humildade do mundo, com o passaguá na mão, pra me ajudar a tirar, velho. E o cara tava aqui explicando, se fosse outro, meu irmão, não tava nem ligando nem nada. O cara veio aqui pra poder ajudar ainda, aí eu tirar, só quero um tronco, viu? Outra coisa que eu quero falar é pra você, Tony. Negão, se essa galera toda massa junta aqui pra poder fazer esse evento acontecer, graças primeiramente logo aquele. Não, eu prefiro ele, eu quero ele aqui. Eu quero ele aqui. Aquele que te deu a vida, que foi seu pai. Em nome de toda essa família aqui, eu quero fazer uma homenagem pra você, meu amigo. Em nome de todo mundo, em nome de
Nova Viçosa é diferenciada, velho. Não é demagogia nenhuma, não. Essa galera de Nova Viçosa mora no meu coração. Sou filho de Feira de Santana, morador de Teixeira de Freitas. Mas meu coração também tá aqui em Nova Viçosa, meu amigo. Trabalhei, ajudou a me criar, eu e minhas irmãs, e meu pai morreu no mar, há um mês atrás certinho. Então, eu louvo a Deus pela vida do meu pai, a minha irmã fala direto, que a gente não tem que louvar a morte, a gente tem que louvar a ressurreição. É isso que o Senhor Jesus nos ensina, ensina para a minha família. Então, eu louvo ao Senhor Jesus pela vida que ele deu para o meu pai, 62 anos de pesca. Hoje, eu não sou um pescador profissional do mar, mas eu sou um pescador caiaqueiro com muito orgulho. Muito obrigado pela homenagem, graças a Deus. Thank you.
associação aí começou a distribuir boné, hein? Parabéns, parabéns aí, ó, cara. Incentivou, muito obrigado, pastor. Valeu. Tamo junto, muito obrigado. Galera, então agora a gente vai sortear o Sonar para aqueles que se inscreveram na festa. Vamos lá? As dunas. Galera, as dunas. Tio, entrega aqui seu presente. Estamos aí, quem ganhou foi o Leonardo Santos. Essa grande conquista. Olha aqui. Top demais. O jeito, ó. Representa a nossa cidade, representa a nossa cidade. E a Paraíba Pesca. Paraíba Pesca aí, ó. Não participa do sorteio. Parabéns, viu? Valeu, galera. Gente, estamos aqui com o Jason, um dos organizadores do evento. Temos de agradecer a ele e parabenizar todos os organizadores, que foi 10 mesmo. A equipe da Serra, do Espírito Santo, esteve presente aqui. Ô, Jason, o que é que você tem a dizer aqui, filho? O evento foi top demais, a união de todos os organizadores, a prefeitura, principalmente Jair e a equipe dele da Secretaria de Obras, a Suzano, todos os outros patrocinadores, Giga Sat também. Eu estive na água hoje, trabalhei o dia todo no bote, salva-vidas, ajudando o pessoal. E que vem o terceiro, e a gente vai fazer de tudo para ser melhor ainda do que esse. Estamos lá. Agradecer principalmente também a nossa prefeita Luciana, que abraçou o nosso segundo evento. E o terceiro, tenho certeza que ela vai abraçar mais ainda. Agradecer também Romildo pela força. Agradecer Renata. E é isso aí. Obrigado, Prefeitura Municipal de Nova Viçosa, pela ajuda e a colaboração. E a confiança também. Parabéns a todos aí, o evento foi 100%, o pessoal da Serra veio, de Aracruz, do Espírito Santo e outros estados também que estão aqui cientes que foi um evento super bem organizado por vocês. Parabéns a vocês, a equipe. Obrigado. O ano que vem, se Deus quiser, estaremos aqui presente, cara. Até o ano que vem. Então, nota 10 para vocês, hein? Obrigado. Estamos aqui com o Tony, um dos organizadores do evento. Queremos parabenizar todos vocês por esse excelente evento que teve nota 10. O que você tem que falar sobre isso? Cara, eu tenho que agradecer, né? Agradecer a todos vocês que confiaram na gente, vieram no evento. A gente fez o máximo, né? Por vocês, pelos carraqueiros que vieram, nos prestigiaram. Obrigado, né? A turma toda está de parabéns. A turma muito educada que veio, a turma muito humilde, unida, um brigando com o outro. Caiaque hoje é irmandade, então todo mundo que peça de caiaque, passeio de caiaque hoje é irmão, um ajudando o outro. Então, meu, muito obrigado a você, cara, especial. Expectativa para o novo evento do ano que vem. Acabou, segunda-feira a gente já começa a organizar o terceiro ano que vem. Nota 10 para vocês, valeu. Todo nós, o pessoal do Espírito Santo, da Serra, Aracruz, de todo o Espírito Santo, cara, e do Brasil todo, cara. Espírito Santo é top, né? E do Brasil todo, nós estamos assim, todos felizes com esse evento aqui. Nota 10 para vocês. Muito obrigado, Deus abençoe até ano que vem, em nome de Jesus. E Deus abençoe vocês também, cara. Amém. Parabéns para vocês e toda a equipe. Muito obrigado. Parabéns. É isso aí, galera, e dessa forma nós vamos aqui despedindo do segundo torneio de pesca aqui da cidade de Nova Viçosa, Bahia. É um evento muito bem organizado e que todos ficaram felizes em participar. Então, estamos aqui parabenizando todos os organizadores e até o ano que vem, se Deus quiser, se Deus permitir, estaremos aqui para participar desse grandioso evento. Que Deus abençoe essa grande Bahia e Nova Viçosa. Até o ano que vem. É isso aí, gente. Finalizando esse evento, cara, que mudou até a vida de um caiaqueiro novo igual a mim, assim. E diante de pessoas, assim, que... importantes do evento, estamos aqui com o nosso amigo Aldeias. Aldeias, fala, galera. O que você quer falar aí, Fê, desse evento? Rapaz, um evento maravilhoso, muito bom. Venham participar, venham
fazer parte dessa galera toda. Foi um dia excepcional para todos os caiaqueiros. Quem ainda não foram, venha participar. Esse evento é top. Seu Carlos está aqui, que é um camarada que, ó, ele brocou. Eu peguei o peixinho, cara. Ele brocou lá. Ele sabe, aqui foi minha inspiração, caramba. Fico muito feliz. Ele sabe disso, Tamo junto. E aí, James? É isso aí. Ah, foi muito feliz estar aqui na presença de todos vocês. Conhecer alguns amigos novos. Vocês já conhecem já do Espírito Santo. E foi muito bom estar aqui na presença de todos vocês. O evento foi magnífico. Segurança top. Evento dentro de um contexto geral aí, sem nada a desejar, então é muito peixe bom, a galera pegou, então, nossa, foi muito divertido estar aqui, fico muito agradecido, faço convite para quem não veio, no próximo evento do ano que vem, quiser comparecer, eu garanto para vocês, vocês não vão se arrepender, o lugar é maravilhoso, encantador, tive a oportunidade de conhecer desde criança, infância, tem uma infraestrutura excepcional na cidade, verdade, e vocês não vão ficar, a cidade não vai deixar a desejar em nada, então, e venha. Aqui, gente, nós estamos conversando com a pessoa, de onde você veio para participar desse evento, meu amigo? Eu estava em viagem e eu ia ficar um tempo lá no Pará. Daí eu mudei meus planos devido ao evento e aí vim para cá para comparecer e não me arrependo em momento nenhum. A viagem, cada quilômetro, cada ultrapassagem feita e cheguei, foram 3.600 quilômetros e participei, graças a Deus, com paz, tranquilidade. E foi muito bom estar aqui na presença de todos vocês aqui. É isso aí, ué. Não, eu. Que isso, é isso aí, é verdade, gente. E o nosso amigo aqui, William, lá do Paraíso da Pesca, galera, gente, mais uma vez com a gente, incentivando todos nós capixabas a participar desse grandioso evento. O que você tem a falar do evento, William, mais uma galera, vez? Galera, olha, eu não vou falar nada que é novidade, viu? O evento foi top, como vocês vão ver no vídeo, né? O Carlos acertou um puta de um robalo, né? Desculpa a palavra, mas ele acertou um robalo muito bonito. E de manhã, né? Bem cedinho, né? Isso aí, cedinho. 46 centímetros, galera. Ele que iniciou a pescaria do robalo. Ninguém tinha pego nada, certo? Ele acertou aquele robalão, botou no grupo. Foi top de linha, merecedor demais. Eu falei com ele que ele mereceria um pódio, né? Carlão aqui, 100%. Obrigado, meu irmão. E expectativa para o novo evento, ano que vem, cara, o terceiro. Então, galera, aí que vem, viu? Dessa vez, galerinha da Bahia, olha, se preparem, se prepara, porque agora capixabas a gente já aí, ó, tá sabe dos pontos, Aracruz, já Serra, sabe como entrar no momento certo aí, aonde o peixe tá batendo, então a tropa da Paraíso vai vir atrás de vocês, viu, ó, se liga. O nosso amigo aqui, o que você tem a falar pra nós aí, cara, desse evento? Meu nome é Carlos. Fala, galera, beleza, ó. Prazerzaço estar aqui com o Carlos. Ele realmente tirou onda lá, o que o Will falou. Não retiro nada do que eu falei, que o cara iniciante pegou um robalo de respeito, tá? O evento de Nova Viçosa, galera, assim como o primeiro, esse aqui foi extraordinário. Eu convido a todos a virem conhecer esse evento. E não vir sozinho, traga sua família, traga sua esposa, venha curtir um fim de semana Nova Viçosa, que é uma cidade magnífica. E ó, lotada de peixe bom. O que saiu de peixe esportivo nesse encontro não estava de bicho, só que estava pontuando dois peixes, o robalo e a pescada. Mas saiu o xarel grande, saiu o mero grande, todos eles devidamente soltos, saiu o pampo grande. Então assim, saiu muito peixe, galera. Então assim, quer participar de um evento extraordinário, você pode vir para Nova Viçosa e você vai ter, tá? E quando você vier também, ó, não esqueça de vestir, ó, o manto. Isso aí, gente, é uma das pessoas que engrandece esse evento e estava aí participando, né, tornando cada vez mais o importante esse evento aqui de Nova Viçosa, em prol da pescaria esportiva, tá bom? Isso aí. Galera, eu entrei no final, porque eu não poderia deixar de falar, de apresentar não, porque ele já tem nome, então assim, só para poder sempre constar em qualquer coisa. Esse meu amigo, meu brother, meu irmão,
Júnior Clark, o cara da Soul Fishman. Isso aí, cara de pau. Pelo amor de Deus, é um material que quem já usa sabe, eu uso sempre e sempre recomendei, Soul Fishman. Isso aí. Então, é uma coisa que vocês têm que conhecer. Então, seu Carlos tá chegando aqui com a gente, ele também já sabe como é que é, e aqui tá o cara. Seu Carlos, é contigo, termina o vídeo. Um abraço, irmão. É isso aí, Fê. É dessa forma que a gente finaliza, gente, esse grande evento aqui, a participação aqui, tudo bem organizado, tudo com a participação de todos que vocês viram aqui, E é isso aí, sem a participação dessas pessoas, esse evento não seria tão grandioso assim. É pescadores, é organizadores e tudo. Então um abraço a todos aqui e até a próxima, hein? Estamos aqui com o Willian do Paraíso da Pesca e diante desse torneio aqui em Nova Viçosa, na Bahia, o que, que tem a falar, Willian? Gente, o torneio foi top, tá? O Carlos fez uma ótima pescaria, garantiu um prêmio muito bom, um robalo de 46 centímetros e ano que vem estaremos aqui novamente e certamente vamos arrebentar, vamos pegar peixes muito maiores aqui, ó. E ele foi um grande incentivador do pessoal capixaba, porque Boa. Ele trouxe só da equipe do Paraíso da Pesca 28 pessoas, cara. É isso aí, galera. E o ano que vem a expectativa é demais ainda. Isso aí. E vamos chegar aqui arrebentando, pô. Isso aí, Carlão. Ano que vem nós vamos trazer muito mais do que 28, galera. Pode ter certeza. Valeu? Bahia, quem manda aqui é nós. É isso aí.